amigos, eu sou o Professor John e hoje vou te ensinar como adicionar efeitos sonoros ao seu jogo. Então se você for uma pessoa bem legal, já deixa o seu joinha e se inscreve no canal. Muito bem galera, essa aula é muito simples mesmo. Então eu vou vir aqui no level 1, o meu, não sei porque hoje decidiu ficar maluco e a tela tá preta. Mas tudo bem, não vai interferir aqui no jogo, tá? Eu vou apertar com o botão direito e vou clicar em inserir um novo objeto. Vou inserir um objeto do tipo Audio, certo? Áudio. Não preciso mudar o nome dele. É só para eu ter ele aqui, certo? Ele é um objeto só. Agora eu vou vir aqui em Game Events. E o que eu quero fazer? Eu quero que quando eu pular na cabeça do meu inimigo e destruir ele, quero fazer um sonzinho. Perfeito? Só que onde está esse som? Eu preciso importar ele primeiro. Bom, existem vários sites que vocês podem pesquisar efeitos sonoros. Geralmente eu vou no Google e pesquiso por Free Sound Effects, certo? Ou então você também pode pesquisar por Creative Commons Sounds, certo? Porque aí significa que você pode utilizar inclusive comercialmente, se ele for Creative Commons. Tudo bem? Se não, você sempre tem que dar uma olhada na licença para ver se você pode utilizar comercialmente. Às vezes você pode utilizar comercialmente, mas tem que mencionar quem criou. E às vezes você não precisa nem mencionar, é só você dar uma olhadinha nos direitos de uso. Muito bem, então agora eu vou importar o som que eu quero. Depois que você for em algum desses sites e baixar um som, você vai vir aqui na pasta Sounds, apertar com o botão direito Import Sounds. E você vai selecionar o seu arquivo que você acabou de baixar. Geralmente ele tem que ser bem leve, tipo assim, ó. Esse aqui, ele tem 5 segundos de duração mais ou menos e tem, ó, 200 KB, porque senão fica muito pesado no seu jogo. Aqui ele já vai fazer uma conversão para você, certo? Automática. Então eu vou apertar Import, ele vai importar para você da forma que é necessária. Perfeito? E geralmente ele fica nesse formato aqui, ó, M4A ou OGG. Então legal, quando pular na cabeça do meu inimigo, eu vou adicionar uma ação do meu áudio, né, audio, de play, certo? De tocar. O SFX5, que é o nome do meu som, sem looping, certo? Só quero que toque uma vez. E aqui é o volume, quão alto eu quero. O 0 já é um volume. Então, geralmente, você tem que colocar negativo, porque ele vem muito alto. Então, por exemplo, eu vou colocar -5, acho que vai ser suficiente, certo? E aqui, depois, se eu quiser trabalhar com tags, né? O que seria isso? Digamos que eu queira dar um nome para esse som. Digamos que eu queira colocar o nome de pulo. Depois eu posso acessar esse pulo e fazer alguma coisa. Mas no caso aqui é bem simples. Então não vou precisar disso. Vou apertar só em Done. Perfeito. Então quando eu pular na cabeça do meu inimigo e destruir ele, eu vou fazer o sonzinho do que vocês já vão ouvir agora. Então eu vou dar um play. Vamos ver como que ficou. Vamos ver no que deu. Perfeito. Estou aqui com o meu jogador. Vou pular na plataforma e vou pular na cabeça do inimigo. Olha lá. Perfeito, fez o sonzinho e parou. Muito simples. E aí você pode adicionar quantos efeitos sonoros você quiser no seu jogo. Você só vai vir aqui em Sons, Importar, e depois onde você quer que dê play, você vai dar Audio e manda tocar no volume desejado e o som que você quiser. Também é possível você mandar tocar, em vez de ser por seleção, por nome, ó, Play by Name. Certo? Então tocar por nome. Aí eu poderia colocar aqui, ó, tá na pasta Sounds, né? E qual que é o nome do meu arquivo? Por exemplo, SFX, ponto, e aí o nome do meu arquivo aqui, 5, né? M4A. E assim funcionaria também. Então é isso aí, galera. A aula de hoje foi bem simples, mas eu tenho certeza que vai mudar muita coisa no seu jogo. Não tem nenhum jogo mesmo que não tenha som, não é mesmo? Então se você gostou, deixa o seu gostei que ajuda bastante, se inscreve no canal para sempre receber vídeos novos, dá uma olhadinha no nosso curso completo de desenvolvimento de jogos, o link está aqui na descrição e também tem um card aqui nesse vídeo. Muito obrigado pelo seu apoio, qualquer dúvida ou sugestão coloca aqui nos comentários e até mais! Olá amigo, para receber alerta sempre que enviarmos um vídeo novo, ative as notificações clicando nesse sininho aqui embaixo se você estiver no seu celular. Depois você habilita as notificações. E o que você quer aprender? Você tem alguma sugestão ou tem alguma dúvida? Deixe aqui nos comentários. Muito obrigado pelo apoio e até a próxima!